assente. Então vamos aproveitar aquilo para fazer uns pequenos pilares e enquanto vamos fazer o encontro principal lá para fora. Sim, mas por cima da plataforma da estrada. Sim. Para aproveitar os solos consistentes. Do outro lado. Também o outro lado necessita de uma intervenção idêntica daqui. Porque nesse momento que estamos a levantar aqui, estamos a transferir o peso para lá. E já está a resvalecer lá naquele canto.